Ah não, eu não acredito que você ainda não encontrou a melhor sensibilidade da nova atualização, pois eu sim encontrei e vou estar passando para vocês nesse vídeo. Se liga só no estrago que essa senha está fazendo. A sensibilidade vai estar passando na tela para vocês aí em 3, 2, 1. A DPI e o tamanho do botão vou estar deixando para vocês lá no Sense Master. O que você tá esperando, mano? Corre lá!